Turminha, agora nós vamos ver os números, tá bom? Contem com a Pro aqui, olha. Falem alto aí também. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora eu quero saber os números que vêm antes, tá? Vou fazer uma pergunta aí, quero ver quem sabe. Respondam aí. Antes do 10, que número vem antes do 10? O 9. Tá fácil, né? Só tinha o 9 antes, né? Não tinha mais nenhum número aqui. Então, antes do 10, 9. Agora quero saber antes do 9. Quem sabe o número que vem antes do 9? Respondam. Quem respondeu? 8. Parabéns! E antes do 8? Quem respondeu 7? Parabéns! Antes do 7, 6. Antes do 6, 5. Antes do 5, 4. Antes do 4, 3. Antes do 3, 2. Antes do 2, 1. Antes do 1, 0. Isso mesmo. Estamos falando dos números que vêm antes, tá? Agora é diferente. Quero saber o número que vem depois. Vamos ver os números que vêm depois. Vamos? Depois do zero, qual o número que vem? Respondam aí. Quem falou? Um, ó, parabéns. E depois do um, dois. Depois do dois, três. Depois do três, quatro. Depois do quatro, cinco. Depois do cinco, seis. Depois do 6, 7. Depois do 7, 8. Depois do 8, 9. Depois do 9, 10. Isso mesmo. Fiz na sequência. Fácil, né? Agora quero ver aleatório. 9. Tá vendo que tem um número aqui e um número aqui? Tem dois números, um de cada lado. 9. O número que vem antes do 9. Agora ficou mais complicado, né? Antes do 9 vem o 8. Quem respondeu 8, parabéns. Agora quero saber o número que vem depois do 9. Qual número vem depois? 10. Isso mesmo. Mais uma tentativa. 7. Se vocês quiserem, façam também. Escrevam aí numa folha os números de 1 a 10, porque vocês vão fazer uma atividade depois e isso pode auxiliar, tá bom? Só uma dica. Número 7. Fala pra Pro. Qual o número que vem antes do 7? Antes do 7 é o 6. Parabéns! Agora ficou fácil. E depois do 7? Que número vem depois do 7? 8. Isso mesmo, tá? Façam aí. Quem não conseguiu acertar, não tem problema. Façam para vocês aí uma folhinha, mesmo avulsa, os números de 1 a 10. E vão vendo os números que vêm depois e os números que vêm antes. Tá bom? Então, coloca o dedinho aqui. Qual que vem antes? 7. Qual que vem depois? O 9. Tá? Agora a Pro vai explicar na apostila.